homicídio foi registrado na noite de ontem na rua Passo Fundo, esquina com a Travessa São Camilo, no bairro São Mateus. Edson Juliano da Silva Dias, de 19 anos, conhecido como Mano Borracha, foi alvejado por vários disparos de arma de fogo, a maioria na cabeça. Chegamos junto com o corpo de bombeiro, onde até popular já tinha providenciado aí uma cobertura. E verificando aí junto com o bombeiro, realmente constatou já o que foi informado. E percebemos que a maioria dos tiros foi na altura da cabeça. Ou seja, não podemos descartar uma execução ou o que ocorreu. Estamos aí em conjunto com a Polícia Civil, também a Polícia Técnica fazendo levantamento aí para tirar mais informações e detalhes e até ajudar aí a autoridade policial aí numa investigação futura. Segundo informações da polícia, Edson era usuário de drogas e já tinha algumas passagens. Uma das passagens policiais foi registrada pelo Cidade Alerta. O jovem foi detido no dia 17 deste mês com pinos para armazenar drogas. Edson Juliano, e conhecido por Mano, dia 17 desse mês, ele foi detido aí. As pessoas devem ter assistido aí nas emissoras aí da cidade, devem ter visto, ouvido. Ele estava com outras pessoas e estava com uns pinos, material utilizado aí para armazenamento aí da droga. E o usuário confessa, até conversamos com a familiar dele, e morava no Jardim Itália, estava aqui provavelmente caçando alguma coisa aí atrás de alguma droga. E infelizmente aí foi o que ocorreu. A perícia estima que o jovem tenha sido atingido por pelo menos 6 disparos. A Polícia Civil agora irá investigar o caso.